Então, ó, deixa eu lhe contar. Toda vez que eu tô namorando com ela, o pai dela chega, pega na orelha dela e bota pra dentro de casa. E daí? Toda vez que eu tô namorando com ela. Teve um dia que eu tava na igreja. Tava lá na igreja, o pai dela tava lá. Eu não vi o pai dela, um monte de gente. Aí o pai dela chegou lá, tava eu e ela lá e o pai dela. O pai dela chegou lá, saia daí, eu não já disse que não queria ver você com esse cachorro. Chamou eu de cachorro. Menina, não aguentei não, fui lá e mordi na canela dele.